Líder nacional Kairala Sanana Guzmão, sexto prémio literário Gerald Junqueiro Lusofonia, reuniu no Lourenço em Ilha Ilha, Portugal. Líder nacional Kairala Sanana Guzmão, que fala Timor-Leste, hoje fala a viagem para Portugal, antes de avião e aeroporto internacional em Colabato, jovem no Labar Xira, hak basic ba Sanana, hoje sai foto a Mutu. Viagem Kairala Sanana Guzmão para Portugal, né? Atusimo prêmio literário Guerra Junqueiro Lusofonia, ringrua Rua Nulo Racing Ida, nebese realize e lorong hat, full novembro, tine ringrua Rua Nulo Racing Rua. Prêmio né, oferece-se Câmara Municipal de Freixo de Espada a Cinta Portugal. No Ilorongualo, foi em novembro, tina, né, líder nacional, né, saihanes, representante especial do governo da Economia Azul, nebese halau encontro com o Conselho de Administração Fundação Oceano Azul, no se visita Oceanário Lisboa. E o Aeroporto Internacional Nicolau Lobato, Kairala Sanana Guzmão, acompanha o secretário-geral do Partido CNRT, Francisco Calvo Adelay, e a equipa. Jimmy Fernandes, Juvel da Costa, GMN.